Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar mais um episódio de Adopt Me! E as coisas mudaram aqui no Adopt Me, Gi? Mudaram bastante, Gabriel. Estamos agora em clima de Halloween por aqui. Exatamente. A cidade tá toda transformada. A casa da Gi, eu fiquei sabendo que tá totalmente diferente. É verdade essa informação? É. Pera um pouquinho que tá tocando meu celular. Oi, Shirley. Oi, Gabriel, tudo bem? Oi, tudo bem, tava com saudade, né? Tava com saudade, eu sou legal mesmo. Queria te chamar pra vir ver minha loja aqui. Eu transformei a minha loja de rosquinhas numa cafeteria. E a gente tá todo temático pro Halloween, então queria te convidar pra conhecer aqui. É, eu não vou poder ir agora. Ah, tudo bem. Eu tô ocupado, eu tô terminando de assistir Chaves. É, tá bom, eu entendo, então. E é um que eu só assisti 15 vezes. Só 15? Esse mês. Ah, tá, entendi. Então tudo bem. Mas já tá acabando. Não, assim que der você vem, não tem pressa não, eu tô ligando pra vários amigos, então tá bom? Tá bom. Tchau, hein? Obrigado pelo convite, viu? Nada, tchau. Tchau. Não sei porque eu chamo esse menino, é chato demais. Ah. Depois do Chaves eu vou sim. Antes de eu ir lá pra casa da Gi, vamos fazer o desafio do like. No desafio do like de hoje, o Gabriel vai ter que chegar até minha casa o mais rápido possível. Gabi, você tem patins? Tenho patins, Gi. Então pegue os seus patins, se prepare, Gabriel, e vamos começar. Calma aí, só que não vai ser só o desafio do like nesse. Também vai ser o desafio do se inscrever. Se você não é inscrito, você tem que dar like e se inscrever no canal, beleza? Ok, Gabriel. 1, 2, 3 e... Vai! Like, like, like. Nossa! Cambalhota, like, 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 vai. Like, tem like. Tem que deixar like. O like e se inscrever antes de eu chegar. Tô chegando. Certo. Vai, Gabi. Ó minhas piruetas. Ó. Ó. Dá pra deixar. Ai, já tô chegando, Gabi. Já tô chegando. Tô chegando. Tô chegando. 1, 2, 3 e. Chega! Cheguei! Parou! Parou agora que você parou na porta. Eu parei com estilo ainda. Dei uma pirueta, caí de pé. Estou na porta. Ok, Gabi, chega aí então. Vamos ver como é que estão as coisas por aqui. Olá, Gabi, tudo bem? Nossa! Xi, você tá muito bonita! Eu estou toda temática para o Halloween. Você pintou o cabelo aqui também no jogo? Sim, pintei o cabelo. Tá igualzinha. Olha as paredes, olha essa fumaça vermelha saindo por aqui. Nossa. Ó. As abóboras, as luzes. Xi, é a casa de Halloween mais legal que eu já vi. Não se chama casa de Halloween. Vem aqui pra você ler. C1 Fetaria, Shirley do YouTube Halloween. Eu não sei porque tá escrito assim no seu. No meu está escrito Cafeteria Shirley do YouTube Halloween. Ah, que legal, Gi. Você tá vendo tudo errado, né, Gabi? Tá escrito assim pra mim, eu não posso fazer nada. Ah, mudou a parede. A parede, coloquei as abóboras no chão, as luzes vermelhas, a fumaça vermelha. Aqui tem as bexigas, olha que legal. Já tinha na outra vez. Ah, eu não tinha reparado, então. Dá pra ver que você tá olhando bem as coisas aqui. Isso aqui não tinha. Não, não tinha. Ah, viu? Você não me apresentou esse negócio aí. Esse negócio que tá deixando esse clarão laranja aí, Gabi. Nossa, tá muito... Que laranja? Não tá vendo também alaranjado? Se apagar, ele fica escuro. Poxa, muito legal, Xi. Legal, não é? Tá muito bonito. E lá em cima, mudou alguma coisa? Nada mudou lá em cima. Deixa tá subindo, eu ver, com licença, né? Tá? Ah, tá subindo mesmo, sem... Eu não tô atrapalhando, não, né? Não, imagina, imagina. Ah, sua casa tá linda, não mudou nada. Me chamou por quê, se não mudou a Era casa? Era pra conhecer a loja. Eu vou dar um banho aqui no meu pet, que ele ficou um pouco doente. É o meu panda vermelho. Sério, o seu não tá? Foi o seu que trouxe a doença pra ele, né? Na verdade. Ele tá meio sujo. Vai lá, Fox, toma banho. Se quiser, você pode já tirar ele daí, porque tá gastando bastante água, né? Ah, claro, desculpa. Já terminou mesmo, sim. É que ele gosta de tomar banho. Gosta, né? Mas eu vou tirar ele. Calma aí. Tá certo. Eu tava pensando em gente levar eles no hospital. O que, que você acha? Ah, vamos fazer isso, porque ele tá mesmo, ó. Mesmo depois do banho, ele ainda tá saindo um negócio verde dele. É, então vamos levar no hospital? Vamos. Tem nada diferente acontecendo aqui? Meu animal cresceu, Gabi. Anda pra cá, Xi. Espera que eu entalei na porta. Não, Xi, vou pra andar cá. Lá fora, vem. Não, pera aí, deixa eu ver. Não, vem ver aqui fora que tem mais espaço. Calma aí, deixa eu ver. Gostou? Você tá em cima do panda! Será que você consegue subir também? Ah, que legal! Vê se o seu panda é tipo um cavalo? É, ele cresce, ele é mágico. Ele cresce e eu subo nele. Você consegue... Nossa! Nossa. Chegou de cara no chão. Que bicho que é aquele, Xi? Eu não sei, é um
macaco. É um macaco. Ele não sabe voar direito. Coitado. Olha como tá a cidade do Adopt Me, que legal. Estamos no outono aqui no Adopt Me, Gabi, no Halloween. Mas não é outono que a gente tá. Mas aqui no Halloween é. É diferente, Gabi, diferente. Tá, tudo bem. Tá bom? Não, Gabi, consigo. Eu tenho um carro, mas eu não consigo dirigir ele. Por quê? Porque é muito difícil. Não se preocupe, então... porque eu tenho uma moto e eu posso te ajudar. Venha, Shirley. Cadê você? Aqui estou eu. Ah, tá. Entre. Eu desço do meu pano. Calma, Gabi. Isso, aí deixa tá eu ótimo. Pegar meu pano. Aí tá, não. Gabi. Cadê você, Shirley? Eu tenho que levar meu panda. Cadê você? Aqui. Nossa, que moto da hora, Gabi. Da hora, né? Fica aí. Se segura. Se segura. Caramba. Nossa, que perigo, Gabi, gente. Para com isso. Xi, isso aqui é perigoso, hein? Gabi, fica de... Ixi, travou aí. Gente, vamos a pé, vamos, panda, é mais seguro. Tchau, hein, Twin. Não, calma aí, eu posso te ajudar. Não, Gabi, sai daí logo. Nossa. Eu fui jogado longe. Cadê seu bichinho? Ah. Aqui. Xi, tô chegando. Ah, tá. Gabi. Eu te atropelei. Gabi, deixa eu entrar aqui também. Entra, entra. Tá segura? Não, eu não consigo sentar. Ótimo, então vamos. É. Aqui, o hospital. Ai, chegamos. Chegou. Ufa. Chegamos. De nada, não precisa agradecer pela carona, não. Você não vai entrar também, gente? Deixa eu vir aqui pra curar o meu pet. Olá, com licença, enfermeiro. A gente já chega assim no hospital, né? Eu vou pegar essa maçã. Eu vou pegar. Peguei. Já peguei também. Cadê meu pet? Tô a pet. Come essa maçã, meu querido. Você vai se sentir muito melhor. Eu vou, inclusive, levar uma, Gabi. Pra pôr na minha mochila. Ele comendo. Ele come de longe, ó. Nem encostou o focinho. Coloquei na minha mochila duas, Gabi. Boa, ele tá saudável. Vamos, então. Ah, vou pegar também e pôr na mochila. O meu tá precisando ir pra escola, Gabi. Ah, não. O meu é inteligente. Não é, não. O seu também tá precisando ir pra escola. Ah, é? Olha como tá demais aqui, Gabi. Tá muito bonito, hein, essa cidade nova. Bom dia, quer que tenha seu animal? Sim. Muito bem, vamos começar. Ih, tá chorando. Chorando o meu. Sentar. O meu tá chorando. Agora tá com sono. Agora ele quer pizza. Ah, conseguiu. Conseguiu. Aprendeu. Aprendeu, Gabi. Bom, panda vermelho, ele disse. Deitar agora. Deitar. Deitou! Ah, que lindo. Os dois estão aprendendo. Ah, pula. Olha lá. Ah, tá pulando, Xi. É só isso por enquanto. Ai, que legal. Toque no seu animal para ver os novos truques. Deixa eu ver se ele sabe mesmo. Deitar. Deita. Deita. Ah! Que bonitinho. Parece que tá com fome e desmaiou. Pula. Senta. O meu sentou. Nossa, o meu pula mais alto que o seu, deixa hein? Deixa eu ver se o meu pular. Pular. Ah! Nossa, pula abaixo. Pula abaixo nada, Gabi. Gabi, vamos lá pra piscina de águas quentes que tem aqui agora? Xi, esse seu animal não é um cavalo. Você tem que parar de montar nele. Não, ele serve pra montar também. Ah, que lugar mais belo. Nossa, que lugar é esse? É um lugar muito bonito e quente agora, esse Gabi. Lugar é novo, Xi. Nossa, que lugar legal, tem cachoeira. Cachoeira, estou nela. Ai, que legal. Olha, que bonito esse lugar, eu não conhecia. A água tá quentinha, não tá, Gabi? Não, tá fria. Tá sim, mentira. Tá fria. Tá quente, olha ali, passando fumaça. Aqui dentro tá quente. Deixa eu ver. Ai, que gostoso, estou no ofuro. Belo ofuro, quentinho ofuro. Ai, que gostoso. Uma delícia. Ih, tá se mexendo a água. Tá vendo? Ai, que legal essa atualização aqui. Gostei. Ah, gostei, ficou bonito. Onde você tá indo, Gabi? Que isso? Isso quem? Surgiu uma casa na minha frente do nada. Olha, viu, Gabi? Ai, que legal, gente. Entrei. Vamos entrar também. Entrei, nem fui convidada. Nossa! Olha que casa da hora! Eu quero esta casa para mim, Gabi. Pode ficar à vontade, Xi. Temos piscina. Nossa, gente, é uma mansão. É uma Nossa, mansão. Olha o chão. Não consigo. Eu sei qual que é. É um papel de... Aqui, ó. Ó, olha que legal. Da hora, hein? Olha, tem vários. Nossa, tem vários. A gente podia invadir essa casa, Xi? Acho que sim, Gabi. Acho que... Ah, vou dançar com essas pessoas desconhecidas. Eu também vou. Será que eles vão achar estranho? Pera. E aí, Xi? Bora aí? Dançar! Dança! Eu também tenho um desse na minha casa. Mas isso aqui é muito mais legal, porque é aberto. É aberto? Meu, como assim? Não, é maior, é maior. Maior, isso, né? É muito apertado, eu me sinto claustrofóbico lá dentro. Eu acho que eu quero outra casa então, Gabi. Não, você não tem dinheiro? Eu vou conseguir dinheiro e vou ter outra casa. Não, tô brincando, a sua casa é ótima. Não, não quero mais aquela, agora eu quero uma igual a essa. Casa linda, né? Eu não vou ter dinheiro pra ter uma dessa, não. Muito bonita, preciso de muito dinheiro. Eu poderia
deveria ter comprado uma dessa. Mas no vídeo anterior você fez eu escolher a pior casa que tem no Adopt Me. Não, Gabi, foi você que escolheu a pior casa. Esta foi a atualização de Halloween aqui do Adopt Me. Muito legal. Que legal. Olha, dá pra ver tudo. Olha, Gabi, tá muito lindo. Muito bonito, hein? Muito bonito. Incrível. Incrível. Gostei. Também gostei. Por falar em Halloween, eu vou preparar a minha casa, deixar ela top pro Halloween e vou dar uma festa. Legal, Gabi. Talvez eu te chame, se você quiser. Se eu não estiver fazendo nada, eu posso ir sim. Ah, se eu não estiver fazendo nada. Isso, tá bom? E agora vamos para o momento dos beijinhos? Boa! Beijo para Isabelle Borges, de Mossoró. Aê! Beijos para Letícia e Felipe, da Bahia. Legal! Beijos para um @murilandim. Boa! Super beijo pra todos vocês. Muito obrigado por você ter assistido esse vídeo até aqui. Não esquece de se inscrever no canal se você não é inscrito, hein? Segue a gente nas redes sociais, tá aparecendo aqui na tela. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!